Horácio, Odes. A agitação civil, iniciada no consulado de Metelo, as causas da guerra, os seus males, os seus processos, o jogo da fortuna, a funesta amizade dos próceres, as armas embebidas em sangue, ainda não expiado, obra repleta dos perigos de um jogo de dados. Tudo isso investigas tu, avançando sobre fogos, que se escondem sob enganadora cinza. Que a musa tua da austera tragédia por pouco tempo longe esteja do teatro, pois assim tenhas narrado e organizado os públicos acontecimentos. Voltarás com coturno de Cécropes ao teu sublime encargo, tu, dos tristes réus e do senado que te consulta insigne baluarte, tu, Polião, a quem a coroa de louro sempre ternas honras trouxe, no triunfo da Dalmácia. Agora, contudo, nossos ouvidos afliges, com o minais retumbo das trombetas de chifre, agora trovejam os litos, agora o brilho das armas, o rosto dos cavaleiros e os cavalos que fogem aterroriza. Parece-me que vejo já os grandes generais, sujos de um não inglório pó, e toda a terra subjugada, exceto o indômito espírito de Catão. Impotentes, Juno e os deuses protetores de África, de tal terra não vingada se afastaram, em sacrifício, entregando ao espectro de Jugurta os netos dos vencedores. Que campo não engordou com sangue latino, que campo não testemunhou com seus túmulos, ímpios combates, que campo não experimentou o estrondo da ruína de Hespéria, ouvido pelos próprios medos. Que marítimos abismos ou que rios ignoram esta lúgubre guerra, que mar não foi manchado pelo massacre dos dáunios, que costa não está suja com nosso sangue. Mas tu, musa travessa, não abandones os teus jogos, retomando os deveres do treno de céus. Antes procura comigo, sob a gruta de Dione, melodias para um mais leve plectro. Sob a avarenta terra escondida, crispo salústio, a prata não tem cor. Tu a quem o metal não agrada, senão brilhar com uso moderado. Por longínquas gerações, sobreviverá Proculeio, conhecido por amar como um pai os seus irmãos. A vivedora fama o levará nas suas asas que se recusam a repousar. Domando a ganância do teu coração, será teu reino maior do que se unires à Líbia, à distante Gades, e fizeres teus escravos os dois povos de Cartago. A terrível Lidopisia alimenta-se a si própria, nem reprime a sua sede, até que das veias desapareça a causa da enfermidade, e do pálido corpo se afaste a aquosa doença. Fraates, embora reconduzido ao trono de Ciro, pela virtude que da multidão se aparta, do número dos bem-aventurados excluído foi. Ela ensina o povo a não usar palavras falsas, concedendo assim um reino, diadema seguro e duradouro laurel, somente aquele que, ao passar por um tesouro imenso, duas vezes não olhar. Lembra-te de manter nos maus momentos, e não menos nos bons, o equilíbrio da tua mente, apartando-a dos excessos da alegria. Tu, Délio, que hás de morrer, quer se triste todo o tempo tiveres vivido, quer ser reclinando-te num remoto relvado, durante os dias de festa reconfortado te tiveres, com um seleto vinho falerno.
Por que razão? O gigante pinheiro e o alvo chopo, os seus ramos em acolhedora sombra adoram unir, porque sem vida a fugidia água, em se agitar no sinuoso leito. Manda para aqui trazer vinhos, perfumes e as demasiado breves flores da amena rosa, enquanto o momento, a idade e das 3 irmãs os negros fios o permitirem. Então deixará os bosques que compraste, a tua casa, a tua vila, que o flavo Tibre banha. Tudo deixarás, e um herdeiro senhor se tornará das riquezas que até ao cimo amontoaste. De nada interessa que rico, renovo do velho ínaco, ou que pobre de baixa e humilde família, sob este céu te tenhas demorado. Vítima és de orco, que de nada se apieda. Para o mesmo sítio, todos nós somos forçados a partir, mais cedo ou mais tarde. Agitada na urna, de todos nós a sorte há de sair, colocando-nos na barca, rumo a um eterno exílio. Não tem vergonhas, Xantia de Fócide, por amares uma escrava, já antes de ti Briseide, serva de nívea cor, do arrogante Aquiles o coração conquistou. A formosura da cativa Tequimessa, de amores tomou seu dono, Ájax, filho de Télamo, e o Atrida, enquanto o seu triunfo celebrava, de paixão ardia pela virgem raptada, depois de as bárbaras hostes terem sucumbido ao poder de um Tessália vencedor, e a morte de Heitor, aos cansados gregos ter oferecido uma Troia, mais fácil de destruir. Tu não sabes se a loura Filis tem pais ricos, que a ti te honrariam, como seu genro. De certo é sua família real, e lamenta agora os adversos penates. Acredita, a tua amada da criminosa plebe não veio, nenhuma mulher assim fiel, assim desinteressada, de uma mãe vergonhosa nascido poderia ter. Os seus braços, o seu rosto, as suas pernas bem torneadas, louvo, mas sem malícia, não suspeite de alguém, cuja 4ª década o tempo se esforçou por selar. No seu não domado pescoço, não tem ela ainda força para carregar o jugo, nem para igualar o esforço do companheiro, nem para suportar o peso de um touro que, em amor, se lança. O pensamento dessa tua bezerra, nos verdes campos está, ora aplacando nos ribeiros o calor ardente, ora anelando por brincar com os outros bezerros, no úmido salgueirai. Afasta de ti o desejo pela uva não madura. Em breve o variado outono para ti, de cor púrpura, pintará os cachos agora lívidos. Em breve ela te há de seguir. Indomável corre o tempo, dando a ela os anos que a ti retirou. Em breve Lálage, da impudente testa um marido procurará. Ela, por ti mais amada do que a fugidia Fólue, do que Clores, cujo alvo o ombro brilha, como a pura lua na noite do mar reluz, ou do que Giges de Quinido, se numa dança de raparigas esse rapaz pusesses, os mais perspicazes convidados com a sombra enganaria. De tal modo são sutis as diferenças que existem nos seus soltos cabelos e ambíguo rosto. Septímio, tu que comigo a Gades irias, e a Cantábria, que o nosso jugo não aprendeu a carregar, e as bárbaras Sirtes, onde sempre o mar dos mouros fervilha. Tomara que Tíbur, fundado pelo colono Argivo, a última morada seja da minha velhice. Para mim, que estou cansado, que seja o fim dos mares, das estradas, das guerras. Mas se desfavoráveis as parcas,
daí me afastarem, o doce rio galeso procurarei, com suas ovelhas de couro vestidas, ou as terras onde reinou o espartano falanto. Este canto do mundo, mais do que nenhum outro, para mim sorri, onde o mel nada deixa a desejar ao deimeto, onde a azeitona rivaliza com a do verdejante venafro, onde Júpiter longas primaveras e quentes invernos concede, e Aulon, amado pelo fértil Baco, não inveja as uvas de Falerno. Este lugar e essas ditosas colinas, por mim e por ti chamam, aí com lágrima de vida, a quente cinza espargirás do teu amigo poeta. Meu amigo e primeiro de meus camaradas, com quem tantas vezes, sob o comando de Bruto, por extremos perigos passei, quem te reentregou aos deuses dos nossos pais e ao céu de Itália, e de novo te fez cidadão romano, Pompeu, com quem tantas vezes o lento dia com o vinho mais curto tornei, coroando meus luzidios cabelos com o malóbatro da Síria. Contigo Filipos conheci, e a célere fuga, sem honra abandonado o meu escudo, quando, desfeita toda essa virtude, de ameaçadores homens, os queixos sobre o torpe chão caíram. Mas a mim, tomado de susto, através da linha inimiga, numa densa neblina, o ligeiro mercúrio levou, e a ti uma onda de novo te arrastando para a guerra, nas suas estuosas águas te tomou. Oferece, pois, a Júpiter o banquete devido, e repousa sob o meu loureiro teu corpo cansado da longa campanha. Nem poupes os jarros que para ti destinei, enche os polidos copos egípcios com o vinho mácico que faz esquecer, e verte das volumosas conchas os óleos perfumados. Quem cuidará de improvisar as coroas de úmido aipo ou mirto? Quem designará Vênus, o senhor do banquete? Entrarei em báquico delírio, não mais sóbrio do que os hedonos. É-me grato ensandecer quando se recupera um amigo. Se algum castigo tivesse sofrido por um falso juramento, Barine, e se um dente negro ou uma marca na unha mais feia te tornasse, acreditaria. Mas assim que juraste, pela tua mentirosa cabeça, muito mais bela brilhas, passeando-te assim, qual público tormento dos jovens. É-te vantajoso jurar em falso, pelas cinzas cobertas de tua mãe, pelas silentes estrelas da noite, com o céu e tudo, e pelos deuses que desconhecem a fria morte. Disto eu o digo, se ri a própria Vênus, riem-se as singelas ninfas, e o feroz Cupido, que suas ardentes setas sempre aguça em cruenta pedra de amolar. E a mais, todos os rapazes para ti crescem novos escravos, e os antigos amantes não abandonam o teto de tal límpia senhora, mesmo a miúde ameaçados. Temem-te as mães pelos seus filhinhos, receiam-te os velhos avaros, e as tristes virgens recém-casadas temem que a tua aura atrase os seus maridos. Nem sempre das nuvens corre a chuva sobre os campos agrestes, nem continuamente inconstantes tempestades o mar Cáspio fustigam, nem na costa armênia. Amigo Válgio, se acumula todos os meses o imóvel gelo, e nem sempre os carvalhais de Gargano pelos áquilos são assolados, nem o freixo perde suas folhas. Contudo, dia e noite, com plangente música importunas tu, o perdido mistes, e não te abandonam os amores, nem quando a estrela da tarde surge, nem quando ela foge do ligeiro sol, mas nem o velho que 3 gerações viveu, por toda a sua vida chorou, o amável Antíloco,
nem eternas lágrimas verteram os pais e as frígias irmãs pelo impúbere Troilo. Renuncia enfim a tais moles lamentos. Cantemos nós antes os novos troféus de César Augusto, e o gelado Nifates, e o rio medo que aos povos vencidos se juntou, e que agora em menores voragens revolve, e os gelonos, que entre prescritos limites cavalgam nos seus exíguos campos. Um curso mais reto na vida tomarás, Licínio, se o mar alto não sempre acometeres, ou se, por prudente medo de tempestades, da perigosa costa, não te aproximares demasiado. Quem quer que a áurea justa medida ame, ação e salvo, a miséria se esquivará de uma casa em ruínas, e sóbrio evitará o palácio que causa inveja. Um alto pinheiro é mais frequentemente pelos ventos fustigado. As excelsas torres de mais alto caem, e os raios ferem os montes mais elevados. Um coração bem prevenido, uma outra sorte na adversidade espera, na prosperidade teme. Júpiter horrendos invernos traz, e ele mesmo os afasta. Se agora tudo corre mal, não será sempre assim. Apolo, por vezes, com a cítara a tácita musa acorda, pois nem sempre retesa ele a corda do seu arco. Na angústia mostra-te forte e corajoso, e do mesmo modo, sabiamente recolherás as enfunadas velas quando o vento for demasiado propício. Deixa de perguntar, Quinto Irpino, o que planeia o belicoso cântabro. Eocita, o Adriático separa-nos dele, e não te preocupes com o que precisas na vida, que tão pouco pede. Para trás foge a macia juventude, e a beleza, e a seca velhice, os fogosos amores arreda, e o sono fácil. O encanto das vernantes flores, para sempre não dura, nem a lua corando brilha num só gesto, porque fatigas tua alma com eternos pensamentos que a excedem, porque não antes beber, enquanto é tempo, assim sem mais, deitados, sob um alto plátano ou sob este pinheiro, perfumando os brancos cabelos com a rosa, ungindo-os com a sírio nardo, dissipa Évio os vorazes cuidados, que rapaz irá lestamente o fogo do vinho falerno extinguir, com a água que corre. Quem fará sair de sua casa líder, fugidia cortesã? Vamos, diz-lhe que se apresse com sua lira de marfim, atando seus despenteados cabelos no nó, como é hábito de uma espartana. As longas guerras da feroz Numância, o cruel Aníbal, o mar da Sicília, púrpuro da cor do sangue púnico. De certo não queres tu que tais temas adaptados sejam aos delicados ritmos da cítara, nem os cruéis lápitas, nem os bêbados excessos de Ileu, nem os jovens filhos da terra pela mão de Hércules vencidos, perante cujo perigo tremeu a fulgente casa do velho Saturno. E tu, Mecenas, em prosa melhor celebrarás a história dos combates de César, e de reis ameaçadores que, pelos pescoços, arrastados foram pelas ruas. Quanto a mim, a musa quis que celebrasse as doces melodias de minha senhora Licímnia, os seus olhos que radiosos brilham, o seu coração tão fiel, a amores correspondidos. Não é menor sua graça quando nos coros dança, quando em jogos e gracejos compete, nem quando no sagrado dia de Diana, no seu concorrido templo, às resplandecentes virgens os braços dá dançando. Tu não quererias, de certo, trocar tudo o que o abastado Aquêmenes possui, as riquezas de Mídon, na fértil Frígia, as opulentas casas dos árabes,
por uma madeixa de Licínia, quando ela o seu pescoço aos beijos ardentes oferece, ou os nega em invencível crueldade, ela que aprecia os beijos roubados, mais do que quem os pede, ela a primeira por vezes a furtá-los. Quem quer que primeiro te plantou, árvore, fê-lo em dia nefasto, e com sacrílega mão crescer te fez para a perdição da descendência e para a desgraça da comunidade. Acreditaria, pois, se esse alguém quebrado tivesse o pescoço do pai e derramado o sangue noturno de um hóspede sobre o altar dos penates, de certo lidou com os venenos da cólquida e com todo o tipo de crimes planeados e conhecidos, esse mesmo que no meu campo te plantou, a ti, miserável tronco, tu que sobre a cabeça do teu inocente senhor quase caíste. Ora, não pode o homem suficientemente se precaver daquilo que deve evitar. Tremendo de medo, atravessa o púnico marinheiro Bósforo, e já a salvo não teme a morte, que não vê vir do outro lado. O soldado as setas e a rápida fuga do parto teme. O parto, as correntes e as masmorras dos itálicos receia. Mas é o inesperado golpe da morte que o homem rapta, e sempre há de raptar. Quão perto estivemos de ver os seios da sombria Proserpina, e o juiz Eaco, e as moradas destinadas aos bem-aventurados, e Safo a sua eólia lira, queixando-se das raparigas de sua terra, e a ti ao seu, com áureo plectro em mais sonantes melodias, entoando as provações da vida do mar, as provações cruéis do exílio, as provações da guerra, as sombras dos mortos. Os dois admiram, quando estes palavras dignas de um sacro silêncio cantam, mas mais atenta a turba, encostando-se ombro a ombro, embeber-se deixa em histórias de batalhas e depostos tiranos, que há de admirar, quando a besta das 100 cabeças, encantada por tais cantos, as negras orelhas baixa, e voltam à vida as serpentes que nos cabelos das Eumênides se entrelaçam. Até Prometeu e o pai de Pélopes se esquecem dos seus sofrimentos, seduzidos por tão mavioso som, e Orion dá sossego aos leões e aos tímidos linces. Póstumo, quão fugazes decorrem os anos, nem a devoção dará tardança às rugas, e à instante velhice, e à indômita morte, nem se a cada dia que passa, amigo, Plutão que não chora com 300 touros aplacares, ele que Tício e Gérion, dos 3 corpos aprisiona com suas sinistras águas que, inexoravelmente todos nós, que das dádivas da terra nos alimentamos, teremos de atravessar, quer sejamos reis, quer pobres agricultores. Em vão nos guardaremos do cruento Marte e das vagas que no rouco Adriático requebram. Em vão recearemos a cada outono austro, ruína de nossos corpos. O negro Cocito teremos de visitar, dimanando no seu lânguido leito, e a infame descendência de Dânao, e Sísifo, filho de Éolo, condenado a um longo trabalho. A terra teremos de abandonar, e a casa e a esposa querida, e dessas árvores que cultivas, nenhuma te acompanhará, o seu senhor efêmero, exceto os execrandos ciprestes. Um herdeiro mais merecedor, o teu século aurirá, guardado a 7 chaves, e o chão tingirá com teu soberbo vinho, melhor do que o das ceias dos pontífices. Em breve, luxuosos palácios, umas poucas geiras, ao arado deixarão. Por toda parte serão visíveis viveiros de peixe que mais se estendem do que o lago Lucrino, e o plátano celibatário sobre os olmos triunfará. Então os campos de violeta e de mirto,
e toda espécie de plantas perfumadas, o seu odor sobre as oliveiras espalhará, outrora produtivas para o antigo Senhor. Então a cerrada ramagem dos loureiros afastará os ardentes raios do sol. Assim não foi prescrito pelos auspícios de Rômulo e do intonso Catão e pelas normas dos antepassados. A sua riqueza privada era pouca, a pública grande. Nessa altura, para um cidadão privado não havia pórtico, medido com régua de 10 pés, que a sombra do norte recebesse. Não permitiam as leis desprezar os comuns torrões de terra, ordenando que se decorasse as expensas públicas, as cidades e os templos com pedra recentemente extraída. Tranquilidade pede aos deuses quem, longe da costa, surpreendido foi pelo mar Egeu, pois assim que uma negra nuvem a lua esconde, não mais as estrelas, seguras guias brilham para os marinheiros. Tranquilidade pede a Trácia, na guerra furiosa, tranquilidade pedem os medos, ornados de aljava, mas grosso, tal não pode ser comprado, nem com gemas, nem com púrpura, nem com ouro, pois nem os tesouros, nem os lictores do cônsul, os infortunados tumultos da alma, podem afastar, nem as inquietações que à volta voam dos tetos falsos. Com pouco vive bem, aquele a quem reluz na leve mesa o ancestral saleiro, nem o medo ou a sórdida cobiça lhe tiram o sono fácil, porque intrépidos na nossa breve vida tanto visamos, porque nos mudamos para terras que outro sol aquece. Quem, exilado da pátria, de si próprio fugiu também, sobe a corrosiva inquietude a bordo dos navios com bronze protegidos, e não abandona os esquadrões da cavalaria, mais rápida do que um veado, mais rápida do que o eiro, que as nuvens conduz. Que a alma, feliz com o presente, odeie preocupar-se com o que é futuro, e que tempere o que é amargo com um lento sorriso. Nada existe que tenha apenas um lado feliz. Uma lesta morte o glorioso Aquiles levou, uma arrastada velhice diminuiu Titono, e talvez a hora que passa a mim ofereça aquilo que te negou. À volta de ti, vacas da Sicília, e mais 100 manadas soltam mugidos, para ti relincha a égua própria, para as quadrigas vestem-te as lãs que 2 vezes com o múrice africano foram tingidas. A parca que não mente a mim me deu uma pequena propriedade, e o leve sopro de uma grega camena, permitindo-me que o malévolo povo desprezasse. Por que me mortificas com tuas queixas? Nem é dos deuses desejo, nem meu, que tu primeiro morras, mecenas, minha grande glória, baluarte da minha vida. Ah, se um golpe mais cedo te levar a ti, que és parte de minha alma, porque se demoraria a outra, sendo eu já não tão amado como antes, nem vivendo já completo. Tal dia trará a ruína de ambos. Um falso juramento não pronunciei. Juntos iremos, pois, no momento em que tu primeiro seguires, companheiros preparados para tomar o último caminho. A mim nem o sopro da flamejante quimera, nem se de novo se erguer, giges das 100 mãos, de ti me hão de arrancar. Assim agrada a poderosa justiça e as parcas. E quer a balança para mim se volte, quer o medonho escorpião, a parte mais violenta do meu horóscopo, quer o Capricórnio, tirano do mar do ocidente. Nossos astros estão numa incrível harmonia. O refulgente Júpiter, protegendo-te das mãos do ímpio Saturno, te tomou e atrasou as asas do alado destino, quando o povo, apinhando-se no teatro, para ti 3 vezes ledos aplausos fez ressoar.
quanto a mim, ter-me-ia levado o tronco que sobre minha cabeça quase caiu, se Fauno com sua destra não tivesse aparado o golpe, ele, guardião dos homens de Mercúrio. Lembra-te de retribuir com sacrifícios e com um altar votivo. Nós ofereceremos uma humilde cordeira. Nenhum teto falso de marfim ou de ouro em minha casa resplandece, nenhuma arquitrave de imeto sobre as colunas talhadas nos confins de África pesa, nem como herdeiro desconhecido o palácio de Átalo ocupei, nem para mim, distintas clientes, mantos de lacônica púrpura fiam. Sou um homem leal, uma generosa veia tenho de engenho, e os chicos procuram-me, a mim pobre, não importuno os deuses por nada mais, nem incomodo o poderoso amigo, mais coisas pedindo, feliz o bastante com a minha única e singular propriedade na Sabina. O dia empurra o dia, novas luas continuam a minguar. No entanto, no dia do teu próprio funeral, alguém contratas para cortar mármore e casas constróis, esquecendo-te do teu próprio jazigo. Esforças-te por a margem fazer avançar do retumbante mar de baias, não suficientemente rico, com a terra firme. E o que dizer, quando de teus vizinhos os marcos agrários arrancas, e na tua ganância os muros saltas de teus clientes, enquanto marido e esposa, desterrados, consigo apenas levam junto ao peito as imagens dos deuses paternos e os sujos filhos. Porém, nenhum palácio com mais certeza o seu rico senhor espera do que a morte que o rapinante orco destinou. Aliás, por que aspirar a mais? Imparcial abre-se a terra para os pobres e para os filhos dos reis, e o ministro de orco, nem com ouro seduzido, de novo trouxe o cálido Prometeu. É ele quem preso mantém o arrogante Tântalo e sua linhagem, e é ele quem, chamado ou não chamado, ouve e alivia o próprio que os seus trabalhos cumpriu. Baco via ensinar canções em remotos rochedos. Acreditai, vindouros, e ninfas aprendendo-as, e as atentas orelhas dos sátiros de pés de cabra. Evoé, treme ainda de medo meu espírito, perturbado no peito pleno de Baco, alegra-se o coração. Evoé, poupa-me, líbero, poupa-me, tu temível com teu fatal tirso. É-me permitido pelos deuses as infatigáveis tíades cantar, e tua fonte de vinho, e teus rios úberes em leite, e o mel celebrar vezes sem conta que de ocos troncos mareja. É-me permitido pelos deuses a glória cantar, de sua esposa bem-aventurada, companheira agora das estrelas, e a casa de Penteu, numa terrível ruína derrubada, e a perdição do Trácio Licurgo. Tu, o curso dos rios e do mar dos bárbaros mudas, tu, em afastadas montanhas, úmido de vinho, sem perigo atas os cabelos das bítones com um nó de víboras. Tu, quando uma ímpia corte de gigantes, por difícil caminho ao reino de teu pai trepou, reto fizeste recuar com tuas garras e a tua terrível mandíbula de leão. E embora te dissessem mais capaz para as danças, as diversões e o jogo, considerando-te não de todo idôneo para a batalha, o centro foste, contudo, não só da guerra como da paz. Cérbero para ti inofensivo, vendo-te com áureo corno ornado, em ti roçou suavemente sua cauda, e enquanto partias, com as 3 línguas de sua boca, teus pés e pernas lambeu. Não serão comuns, nem débeis as asas que a mim, poeta de 2 formas,
pelo líquido éter me levarão, nem por muito mais na terra me demorarei. Superior à inveja, suas cidades hei de abandonar. Não eu, do sangue de pobres pais, eu, por quem tu mandas chamar, querido mecenas, não morrerei, nem me há de aprisionar a água do Estige. Agora mesmo, já rugosas peles em minhas pernas se formam, e em cima, numa ave branca me vou transformando. Pelos dedos e ombros vão nascendo leves penas. Agora mesmo, mais famoso do que Ícaro, filho de Dédalo, a costa do gemebundo Bósforo visitarei, e a Sírtes dos Getulos, e as planícies hiperbóreas, eu, ave canora. O coco conhecer-me-á, e o daco que o medo esconde do exército marzo, e os longínquos gelonos. O culto ibero me há de estudar, e aquele que bebe do ródano, que não haja no meu inútil funeral trenos, nem indecorosos prantos e lamentos. Reprime teus gritos, e deixa as vãs honras do sepulcro.